legislatura. Solicito os deputados que registrem a presença nos postos de habilitação. A presidência, nos termos do parágrafo 1º do artigo 132 do Regimento Interno, dispensa a leitura da ata da reunião anterior, considera aprovada e solicita sua subscrição. Esta reunião se destina a apreciar a matéria constante na pauta e a receber, discutir e votar proposições da comissão. A presidência informa o recebimento da seguinte correspondência. Ofício do senhor Alex Sando Feel, superintendente de comunicação e relação institucional da ANEEL, publicado no Diário Legislativo de 15/9/2017, prestando informações relativas a requerimento da comissão número 7.305, dos deputados Antônio Carlos Arantes e Bosco. Ofício do senhor Nício Oliveira, presidente do Senado Federal, publicado no Diário Legislativo 28/9/2017, prestando informações relativas a requerimento da comissão número 9.283/2017, dos deputados Antônio Carlos Arantes e Sargento Rodrigues. A presidência comunica a partir desse mês todas as nossas reuniões serão transmitidas ao vivo no YouTube e agora também no portal da Assembleia. Sim, tá bom. Você fica com ela aqui? Você deu esse relatório aqui? Então, manda Antônio Carlos. Tá. Passa a primeira fase da ordem do dia, que compreende a discussão e a votação de pareceres sobre proposições sujeita à apreciação do plenário. Projeto de lei número 3.592/2016. Na ausência do relator, redistribuo a matéria ao deputado Antônio Carlos Arantes e indago se está em condições de emitir seu parecer. Ok, senhor presidente. De autoria do deputado Dirceu Ribeiro, a proposição encomenda ao abrigo a impressão do hino nacional brasileiro no material didático adquirido ou produzido no âmbito do Estado. A matéria foi distribuída às comissões de Constituição e Justiça, Educação, Ciência, Tecnologia e Desenvolvimento Econômico. Em sua análise preliminar, a Comissão de Constituição e Justiça concluiu pela juridicidade, constitucionalidade e legalidade do projeto na forma do substitutivo número 1 que apresentou. A seguir, a Comissão de Educação, Ciência e Tecnologia analisa a proposição e optou por sua aprovação na forma do substitutivo número 2 por ela apresentada. Cabe agora a esta comissão emitir parecer quanto aos aspectos econômicos, nos termos do artigo 102, 8º, 13º, combinado com o artigo 188 do Regimento Interno. Conclusão, diante do exposto, optamos pela aprovação em primeiro turno do projeto de lei número 3.592/2016, na forma de substitutivo número 2, apresentado pela Comissão de Educação, Ciência e Tecnologia. E pela rejeição do substitutivo número 1 da Comissão de Constituição e Justiça. É isso, senhor presidente. Em discussão, parecer. Encerra a discussão. Em votação, parecer. Os deputados que a própria permaneçam como estão, aprovado. Passa a segunda fase da ordem do dia, que compreende a discussão e votação de proposições que dispensam a apreciação do plenário. Projeto de lei número 4.165/2017, declara de utilidade pública a Associação Agroecológica de Ouro Fino, com sede do município de Ouro Fino. Autor, deputado Dalmo Ribeiro Silva, parecer pela aprovação, relator, deputado Fábio Avelar de Oliveira. Em discussão, projeto. Encerra a discussão. Em votação, o projeto pelo processo nominal. Como voto, deputado Fábio Vela. Sim, senhor presidente. Como voto, deputado Antônio Carlos Arantes. Sim, senhor presidente. Deputado Roberto Andrade, também a voto sim. Aprovado o projeto. Agora
Cadê os requerimentos? Esse aqui já foi votado. Ah, de plano, tá bom. Vou colocar tudo uma vez, eu acho. Por um. Tá bom. Requerimento número 8.609/2017. Requer que seja formulado voto de congratulação do grupo Trachibel pelos 50 anos de sua fundação. Autor, deputado Dalmo Ribeiro Silva. Os deputados que aprovam permaneçam como estão. Aprovado. Requerimento 8.612/2017. Requer que seja formulado voto de congratulação com os conselheiros. Os conselheiros dos Conselhos Consultivos de Administração e Fiscal da Abrazel, MG, pela posse nos referidos conselhos. Autor, deputado Duarte Besti. Em votação, requerimento. Os deputados que aprovam permaneçam como estão. Requerimento 8.620... Aprovado. Requerimento 8.622/2017. Requer que seja formulado voto de congratulações com o grupo EPO Soluções Inovadoras, pelos 25 anos de sua fundação. Deputado, autor, deputado Ivaí Nogueira. Os deputados que aprovam, permaneçam como estão. Aprovado. Passa a terceira fase do dia, que compreende o recebimento, discussão e votação de proposições da comissão. Sobre a mesa, os requerimentos. Requerimento do deputado Anselmo Zé Domingos. Deputado que subscreve, requer a Vossa Excelência, nos termos do artigo 100 do Regimento Interno, seja realizada a audiência pública da Comissão de Desenvolvimento Econômico para debater sobre o estádio que será construído pelo Clube Atlético Mineiro. Em votação, o requerimento. Os deputados que o aprovam, permaneçam como estão. Aprovado. Requerimento do deputado Dalmo Ribeiro Silva. Deputado que subscreve, requer que seja realizada a audiência pública da Comissão de Desenvolvimento Econômico para debater o projeto do Governo do Estado da planta de grafeno, material leve, resistente e flexível, de inúmeras aplicações para a indústria do futuro, seja na área da tecnologia ou na cadeia mineral. Os deputados que aprovam, permaneçam como estão. Aprovado. Requerimento do deputado Dalmo Ribeiro Silva. Deputado que subscreve, requer que seja realizada a visita da Comissão de Desenvolvimento Econômico à sede da fábrica da Elibraço, no município de Itajubá, para conhecer a linha de montagem de helicópteros e o centro de engenharia da indústria. Os deputados que aprovam, permaneçam como estão. Aprovado. Indago os deputados se querem fazer, algum deputado quiser fazer uso da palavra. Muito obrigado. Cumprindo a finalidade da reunião, a presidência agradece a presença dos parlamentares, convoca os membros para a próxima reunião ordinária, determina a lavratura da ata e encerra os trabalhos.